Oi, tudo bem? Eu sou a Patrícia, tô aqui em Amsterdã e tô indo agora numa feira chamada Northern Market, acho que é esse o nome, porque o nome é holandês e minha pronúncia holandês é zero. Mas essa feira acontece duas vezes por semana, às segundas e aos sábados. Só que na segunda-feira ela basicamente é uma feira de tecidos e itens de costura, juro pra vocês. Eu não conhecia essa feira, um dia eu tava indo procurar uma outra coisa, aí na hora que eu virei a esquina eu dei de cara com a feira e fiquei uau! E se você me segue no Instagram, provavelmente você viu alguma coisa, porque eu já mostrei ela nos stories. E eu prometi que eu voltaria lá pra gravar, então o vídeo é esse. E eu acho que é bem interessante porque, além de ser uma feira de rua, né, que é muito legal, nessa feira você consegue comprar tecido a partir de 1 euro, assim, é bem barato. Tem tecido barato e tem tecidos mais sofisticados e coisas pra casa e armarinhos. Mas eu não vou ficar dando spoiler, não, porque eu quero que você assista o vídeo. E nesse bairro, o Jordan, tem também a torta de maçã mais famosa de Amsterdã. E se bobear, a torta mais famosa da Holanda, que eu nunca provei, mas se hoje eu não tiver filho, eu vou comprar um pedaço pra mim, pra ver como é que é, e aí eu mostro pra vocês, tá? Vamos lá? Pra quem é novo aqui no canal, eu moro aqui em Amsterdã desde junho de 2017. Anteriormente eu morava na Alemanha, em Colônia, e anteriormente eu morava na Nova Zelândia. Então eu saí do Brasil para ir para Nova Zelândia, fiquei lá 1 ano e 10 meses, né? Não chegou nem a 2 anos. Depois fui para Alemanha, onde eu fiquei 9, e tô aqui. Aí nesse meio tempo eu fui algumas vezes para o Brasil, fui 2 vezes para lá. E eu gosto muito de morar aqui em Amsterdã, é a cidade mais bonita que eu já morei e também é um lugar bem tranquilo, sabe? Nem todos são flores, mas ainda assim é uma cidade bem bacana de se morar. E eu tô muito pertinho da feira, eu saí de casa, acho que nem 5 minutos andando eu chego lá bem rapidinho. Agora que o inverno tá acabando, tá uma delícia viver porque a temperatura subiu bastante. Hoje tá 13 graus, com sensação de 10, então já dá pra sair sem um monte de roupa, sem cachecol, sem luva, etc. Então é uma delícia. E apesar de hoje o céu tá assim, meio cheio de nuvens e bastante nublado, tem feito sol, então ajuda bastante porque a gente fica com uma sensação, apesar de ainda não estar realmente quente, mas dá uma sensação de calor, sabe? É bem gostoso. Aqui nesse canal dá pra ver uma sequência de casas barco, tá vendo? Então as pessoas moram aí, e essas casas, pra quem fica preocupado quando eu mostro que tá muito frio aqui, essas casas são aquecidas, então ninguém passa frio por estar assim mais perto da água, sabe? Eu nunca entrei em uma casa barco, mas eu fico super curiosa, e pra quem tem curiosidade, o aluguel delas é muito alto. Não é nada barato morar numa casa barco, mas deve ser bem bacana. Ah, chegamos na feira, ó. Aqui é só o comecinho dela, dá pra ver?
Esses tecidos para estofado são muito bonitos, eles ficam bons também para fazer mochila. Olha que lindo! Eles ficam bons para fazer mochila e bolsa porque eles são mais encorpados, então o resultado fica legal. Acabei de fazer uma compra, eu comprei 2 cortes de algodão cru, cada corte estava 1 euro, então foi bem baratinho. Tem mais ou menos 1 metro e um eu acredito que nem seja exatamente algodão cru, parecia um tecido de uma qualidade melhor. Eu vou lavar e ver se eu consigo usar ele como uma peça definitiva e não em peça de teste. E a feira está quase acabando, eu vou ver se eu acho um zíper invisível da cor que eu preciso, que eu estou fazendo uma saia. Então eu preciso de um zíper clarinho. Eu dei uma olhada e não encontrei, mas eu vou voltar e olhar de novo nas lojas de armarinho antes que todo mundo guarde tudo e eu fixei. Consegui encontrar o zíper e olha que doido, é 1,20, não tem quase nada mais na feira, tá todo mundo guardando, saindo. Olha aqui, dá pra ver as barracas já desmontadas. Essa é a loja de torta, geralmente é que tem uma filona do lado de fora, mas como hoje é segunda-feira não tem, então eu vou lá dentro comprar um pedaço. Espero que essa torta não custe uma fortuna. Ah, tem uma pequena fila sim, tem umas pessoas aqui. Thank you.
vou terminar esse vídeo por aqui. Esse foi o nosso passeio pela Nord Market, que é a feira de tecidos aqui em Amsterdã. Agora começou a ventar bastante e a temperatura está caindo, então eu estou indo para casa. E se você gostou desse vídeo, aqui no canal tem outros vídeos do mesmo assunto. Tem feiras e lojas de tecidos em Wellington, na Nova Zelândia, e também tem uma feira que eu fui na Alemanha. Eu vou deixar o link aqui embaixo no box de informações. E se você curtiu esse vídeo, não deixe de dar o seu like. E se você é novo por aqui, inscreva-se no canal. Até mais, tchau!